Pessoal, vamos falar sobre federação partidária e alguns problemas que até o PT está tendo com isso, hein? Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Tarado de Kiv e mais um monte de gente. Obrigado aí, ao pessoal, que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, como eu falei para vocês, essa, essa história de federação de partidos foi uma lei que eles aprovaram justamente para ajudar os partidos nanicos da esquerda, né? Como entraram em vigor uma série de leis de barreira e coisa e tal, a expectativa é que muitos partidos de esquerda, que na verdade são, são meras é, fábricas de militantes, ali, é mero negócio né, de receber dinheiro de fundo partidário e, e, é, e pagar os militantes, e não, não produz nada de fato, não tem nenhuma relevância política mais, muitos desses pequenos partidos poderiam acabar. E por pequenos eu digo, pessoal rede PC do B até o PSB está arriscado de acabar é, em virtude desse tipo de coisa. Claramente a janela de overton política brasileira se afastou da esquerda e é, houve uma época que a política aqui no Brasil era vários tons de vermelho, era todo mundo de esquerda, não tinha ninguém de direita, ninguém conservador, ninguém libertário, ninguém nada, era só diferentes matizes de esquerda, mas isso mudou. Então, a gente tem muitos partidos da esquerda que vêm dessa época, né? Se, você, se todo mundo é de esquerda, você tem um monte de gente na esquerda. Um monte de partidos na esquerda. A coisa mudou. O, a janela de Overton migrou certamente para longe da esquerda, a, a, a perspectiva é migrar cada vez mais. E o que acaba acontecendo é que muitos desses partidos da esquerda se tornaram inviáveis. Simplesmente não tem voto suficiente para manter o partido. Continuam existindo, por quê? Porque tem a verba do fundo partidário, tem elege um ou dois deputadozinhos ali, consegue se manter naquele negócio, e desse jeito vai se perpetuando esse bando de partido esquerdista que já não tem mais relevância nenhuma, não tem mais nenhuma importância no cenário brasileiro. Né? E aí, é, como acabaram com as coligações, o pessoal do Congresso veio com essa história de fazer federação, que é essa união de partidos, que é basicamente uma coligação, só que ela tem que ficar por mais tempo e tem que ser a mesma coligação no país todo, né? Então, uma coligação mais difícil, uma coligação dificultada. Mas continua sendo a mesma coisa que os partidos usavam para conseguir se manter vivos, para o partido pequeno conseguir se manter vivo. O problema todo é que, justamente, isso começa a mostrar o problema nessa história. Porque a ideia dos partidos nanicos da esquerda todos era fazer uma federação com o PT, tá? E a gente não está falando só de PSB e PCdoB, não, tá? Esses dois aqui certamente. Mas tem vários outros que estão ameaçados de, de desaparecer. E precisam fazer essa federação com o PT para continuarem existindo minimamente. A questão toda é: é parece que isso está tá tendo uma certa dificuldade. Né? O pessoal imaginou que seria fácil, porque os partidos não têm o que fazer, mas parece que o PT está querendo mandar tanto na coisa que até esses partidos pequenininhos estão falando: pô, mas aí então eu deixo de existir de qualquer jeito, se eu entrar na federação eu também vou deixar de existir então né, para que, que eu vou entrar na federação então né se eu vou deixar de existir por fora se eu vou deixar de existir por dentro não faz diferença nenhuma né? enfim no final das contas é a velha, o velho problema do cobertor curto né os é, com o fim desses dessa, com essa com o fim não, com a imposição da cláusula de barreira que agora limita os partidos que recebem o fundão eleitoral esse partido não vão receber mais nada, estão sem dinheiro, e é, o pessoal. aquele negócio: a ah, partido não tem, não tem fins lucrativos, não é para dar lucro. Meu amigo, não interessa, negócio é de lucro é é, é é menor dos problemas. Tem o, o presidente do partido ganha dinheiro, secretários ganham dinheiro, um monte de gente no partido ganha dinheiro bom pra caramba, tem um saláriozão lá maneiro. E esse pessoal todo quer continuar recebendo dinheiro. Eu e o PT falou: não, beleza, vamos coligar aqui, mas eu decido quanto dinheiro você vai receber. Aí o pessoal falou: não, porra, então não, aí como é que vai ser? Enfim. Isso é uma coisa positiva, tá? Positivo até para Bolsonaro e para todos os candidatos mais de centro ou de direita, porque no final das contas isso enfraquece a esquerda. A esquerda vai acabar perdendo muitos desses partidos que, tavam, uh, que estavam ligados a ela, vão perder uma relevância muito grande. É, não que vá fazer diferença no cômputo geral, porque a tendência é quem vota no PCdoB acabar votando no PT. Então, assim, nessa pessoa que já está no mau caminho, não vai mudar nada, mas você tem menos organização, você tem menos alternativas, você tem menos iniciativas nessa área, né? A tendência é a esquerda acabar se consolidando em torno do PT e pronto. Vai ficar o PSDB na centro-esquerda, o PT na extrema-esquerda e o resto daquela montanha de partidozinhos minúsculos ali deve ou sumir ou se juntar ao PT. É o que tudo indica que está acontecendo. Né? Então isso é uma boa notícia, no final das contas, parece que a briga por porque ah, não, o PSB e o PT com relação a São Paulo, porque um quer lançar um, outro quer lançar o outro. Mas no fim das contas, não esquenta, partido no Brasil é um negócio. O pessoal ganha dinheiro pra caramba. Não ganha lucro, não, mas ganha dinheiro com salário. E aí? Se aumenta o seu salário, bota um salário enorme e é melhor do que lucro isso. Então, no final das contas, é isso daí. É briga por dinheiro. E não tá dando certo pra esquerda, não. Que bom. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.